apresentar um espetáculo. Vamos apresentar no Teatro dos Animais. Não quero andar cá agora. Deixa-me falar, vai. Não. Até você vir. Era uma vez. Oh, vó. Ah? Era uma vez. Todos os dias de Natal, o pai coelhinho e a mãe coelhinha, no dia de Natal, tiveram um pequenino coelhinho que lhe apareceu nos seus corações. Vai. E desde aí, todos os Natais festejavam o aniversário e os anos do coelhinho bebê. O coelhinho um dia deu à mãe um presente, mas tinha-se perdido o Pai Natal. A renda do Pai Natal, no antigo Natal, tinha-se separado do Pai Natal. Tinha-se separado do Pai Natal e então chatearam-se os dois e não havia Natal este ano. E a mãe coelhinho e o pai coelhinho nunca tinham contado aos filhos. Nunca tinham contado aos filhos. Por isso, tinham de contar para ele ir ajudar. Vou falar que a história é um bocadinho triste, tá? Espero que tinha de ajudar os seus pais a encontrar a mãe e o pai Natal. A mãe coelhinha foi contar ao coelhinho que isso tinha acontecido, mas felizmente conseguiram que o pai Natal voltasse. Havia o Xavier, o senhor que achava que ajudar os pobres no Natal era uma treta e passar com a família. E não há um vocabulário, não há uma palavra que substitua a treta. Então? Era um aborrecimento. E Xavier dizia sim ao senhor ajudar porque ele queria passar o Natal com a sua família. Mas Xavier nunca deixava ele sair do trabalho, porque eu, o Xavier, não queria saber do Natal nem de ajudar os pobres. Depois, no lago estavam dois patinhos, o pai e o filho, a festejar o Natal. Até que apareceu lá um pobre. Apareceu lá um pobre e depois apareceu outro pobre. Mas os patinhos falaram com eles e depois fugiram, porque os pobres não tinham lá muito bom ar, porque eram pobres e não podiam ir ao cabeleireiro. Olha, a história está cada vez pior. Este é o nosso teatro de animais peluches. E agora vamos fazer um teatro. A minha amiga vai estar na música e eu vou estar aqui a fazer o espetáculo. Ainda não há música. Faz música. Ela está parada, ainda não fez música. Nós estávamos cá a fazer música. E a seguir vamos fazer a história do gato comilão. É essa a história. Gato. E vai haver uma zebra. Quando tu estás a falar, é sem música. E um girafa. Agora vamos começar. Isto é que arejar tudo. Com tudo fechado, nada areja. É, meu mano. Não, não há. Oh, bom, deixa-me deixar falar. Fala. É, faltam 5 minutos para ir para a banha. Oh, bom. Era uma vez. Qual é que é o CD, amiga? Amiga, rápido, qual é? Eu não sei qual é o CD, escuta. Opa! Caramba, este raio da iPad caiu. Então, já pus, já pus. Qual é que é? Eu faço a música com a boca, é que assim tem que estar sempre. É uma vez. Era uma vez um ursinho. Ursinho. Este é o ursinho que obrigou. E o ursinho
dia à casa da velha. Foi um dia à casa. Onde é que está a velha? Onde é que está a velha? Foi um dia à casa da velha. À casa da velha. Coelhinha. E disse assim: a velha tinha feito uma cenourinha. E o coelhinho. E o ursinho disse assim: eu vou te comer a cenoura e a coelhinha. E depois foi ter com o caçador. E o caçador perguntou assim: oh, sim, oh gobrigu, porque é que estás tão gordo? E ó, porque eu comi as papas. Comi a cenoura e a coelhinha velha. E já que estou aqui, vou comer a cenoura. Não pode estar fechado o vidro. Olá, desculpa lá. E eu comi a cenoura. Então o que é isso? Pois enquanto. O avô, não abres as cortinas. Pronto, o cortinado não, mas o vidro tem que estar. Dentuças. Eu não sei que animal é, tem asas e parece com coelho e tem dentes. Mas está aqui um forno, mas isto é o. Então. O dentuças perguntou assim: oh, sim, porque é que estás tão gordo? Nossa, porque comi a cenourinha, a velha coelha e o caçador. E já que estou aqui, vou comer a tirar. E ele comeu o ardil. O próximo assunto. E depois. Foi ter com o padre, coelhinho, o coelhinho perguntou assim, por que é que estás tão gordo? E fez uma cruz de Jesus. E ele respondeu: porque comi a cenoura, a velha, o caçador, o anjinho, e agora que estou aqui vou comer esse tamanho. E ele comeu. E depois, foi ter com o depois, o senhor Xavier, com o seu machado de rei, cortou a barriga do ursinho e saiu de lá. A menina já está só na piscina toda, eu vou tirar o resto. Saiu de lá. A senhora e a velha saiu de lá. O caçador, e saiu de lá o anjinho, e saiu de lá.